Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês aí? Aqui tá tudo tranquilo, graças a Deus. Só uma pena que aconteceu aqui esse mês. Foi uma geada muito forte. Eu nem tava aqui quando aconteceu, tava lá para São Paulo. E aí quando eu cheguei, eu vi aqui os pés de banana e os pés de mandioca tudo queimado. E aí meu vizinho ali falou que deu uma geada aqui muito forte. Esse pasto aí, ó, tava tudo coberto aí de camadinha de gelo. Os carros também tava com aquela crosta de gelo. Foi coisa feia. E aí atingiu aqui os meus pés de banana e também os pés de mandioca. Os pés de banana, os maiores, não sofreram tanto, tá vendo? Mas os menores, igual tá ali embaixo, sofreu bastante. A mesma coisa foi com os pés de mandioca. Ah, os menorzinhos sofreu muito. Os maiores resistiam um pouco mais. Esse aqui já estava um pouquinho maior, ó. Não danificou tanto. Agora os pezinhos de mandioca, menorzinho. Nossa, acabou com eles. Destruiu. Olha esse aqui, ó. Esses pés de mandioca tava lindo, cara. Lindo, lindo, lindo. Eu tava mantendo eles aguado. Tava aguando acho que 3 vezes por semana. Os pés de banana também. Aí veio essa geada aí e danificou eles todos. Essa semana aqui tá de sol. O sol tá até gostoso. Mas aí o prejuízo já foi, né? Já aconteceu. Olha esse aqui, ó. Não dá nem pra ver o pé de mandioca direito. Tá vendo as folhas, ó? Uma judiação. Essa mandioca aqui tão boa. Essa aqui é a mandioca amarela, muito saborosa. E aconteceu tudo isso. Olha lá, Elô. Elô se diverte aqui. Anda tudo. Cuidado aí, hein? Aí. Eu acho que, tá vendo? Alguns, esses aqui tão bonitos, ó. Mesmo assim ainda sofreu um pouco aqui, tá vendo? Agora pé de banana. Pé de banana é o que mais sofreu. E esses pés de banana tava muito bonito, cara. Estava dando até já muda lá, ó. Tá vendo? A mudinha dele. E aí veio essa geada forte aí. Queimou todas as folhas. Tá muito grave aqui a situação dos pés de banana. Olha isso aqui, ó. Olha esse como que tá. Olha esse aqui como que tá. Olha a folha. Ali embaixo tem outro também, ó, tá bem zoado. Então, olha esse pé de mandioca aqui, ó. Tá vendo? Não sei se isso vai pra frente ainda. Mas eu continuo aguando. Quando chega o dia de aguar, eu jogo água neles. Vamos ver, tomara que vá pra frente, né? Mas eu acho meio difícil, porque olha a situação desse aqui. Meio complicado. Olha lá o outro pé de banana, ó. Tá vendo? Então, acho que vai ser meio difícil eles conseguirem ir pra frente. Bom, agora não tem. Na verdade, não tem o que fazer, né? É o tempo, é o clima e. Olha mais um aqui. Você não tem domínio sobre isso. Não tem jeito. Aconteceu, aconteceu. Vamos bola pra frente e vamos. Não vou baixar a cabeça não. Esse pé de banana aqui até ficou normal. Agora esse aqui, ó. E essas aqui, se eu não me engano, era banana prata. Não, prata não, era banana maçã. Banana maçã.
Então vamos seguir e ver o que vai dar. Aqui, ó, eu fiz uns canteirinhos de batata doce. Só que aqui foi outro problema, porque assim que eu plantei eu tive que voltar para São Paulo. Então ele acabou ficando aqui uma semana sem eu poder jogar água. Então ela tá na luta aí para ver se sai. Aqui tá saindo, tá vendo? Tá bonitinho, ó. Mas não é todo canteiro não. Aqui saiu um pouquinho, aqui saiu mais um pouquinho, ó. Então pelo menos esse canteiro aqui eu acredito que ele vai vingar. Aqui não sei, aqui ó, aqui tá saindo, tá vendo? Aqui, ó. Aqui é onde ela tá saindo. E aqui também, bem tímida, mas tá conseguindo sair, cadê? Ah, tão pequenininha, já perdi. Aqui, ó. E esse aqui, ó. Elô, vem pra cá. Ei, vem pra cá. Então, vamos continuar. Vamos ver o que vai dar. Aqui esse pezinho aqui ficou bom, ó. Pezinho pequeno, mas ficou. Mas não foi atingido. Eu tava conversando com um colega esses dias. Ele falou que lá para baixo, lá para aquela montanha lá, a geada ela castigou bastante, né, as plantações para lá. Aqui na minha horta não afetou. A horta ali não afetou. Vou até mostrar ali a horta, tá bonita. Mas em compensação aqui as bananas e as mandiocas. Tava linda, se vocês deram uma olhadinha nos vídeos anteriores aí que eu mostro, tá muito linda, tava, né? Tava muito linda. Dava até gosto. Você vir aqui, jogar água, cuidar e tal. Mas agora tá nessa situação aí. Mas é assim mesmo. Se bem que no ano passado, nessa época, não teve isso. Não teve essa geada tão forte assim não. Vamos ver essa batatinha doce aí. Agora deixa eu mostrar lá a horta. A horta tá bonita. Não foi atingido em nada. Na verdade tem umas folhinhas ali do repolho que parece que tá um pouquinho mais queimadinha, mas não sei. Ele tá bonito. Mesmo assim ele tá bonitão. Aqui, ó. Filmar de cima para a sombra não atrapalhar. Olha, esse aqui, canteiro aqui é só de repolho. Estão todos lindos. Lindos, lindos. Aqui vai sair uns repolho bonito. Ó, lindão, show de bola. E aqui os alface, né? É o roxo, o liso. E o alface crespo. Também estão todos bonitos. A geada não danificou eles. Ainda bem, ali está um pouquinho de beterraba. Esse canteiro aqui está bonito, cara. Esse último aqui já tá no fim já, essa mostarda aqui, na verdade eu nem fiz ela ainda. Preciso tirar ela para fazer, já levei um pouco para São Paulo. Olha, essa aqui já tá até virando pendão ali. E tem as beterrabas só. Beterraba não, os rabanetes. Que aí o rabanete eu acho que eu já preciso tirar já, que já deu. Já tá bom. O alho poró, cadê ele? Tá devagar demais, ó. Eu não sei quanto tempo ele demora, mas já faz um tempão que eu coloquei ele aqui.
Bom, isso aí, pessoal. O que eu queria mostrar ali, o tema principal era as bananas e as mandioca, né, que ficou naquela situação lá. As bananas, eu acredito que algumas ainda vai aproveitar. As mandioca, eu já tenho lá minhas dúvidas. Ainda bem que eu tenho mais um pouco de maniva, maniva de mandioca ali. E eu vou poder plantar. Só que agora eu vou esperar passar esse frio todo aí. Então vou ficando por aqui. Esse cantaninho lindo aí. E aí quando eu puder plantar passar esse frio todo aí, eu vou plantar mais um pouco de mandioca. Na verdade eu vou esperar chegar a época da chuva, que já está próximo já. Então não vou nem gastar energia agora plantando as mandioca. Vou deixar chegar a época da chuva aí para poder não perder nem tempo nem trabalho, né? E vamos ver o que vai dar aí. Que aí vai ser bem melhor plantar na época da chuva. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Um abração para todo mundo aí. Já deixa o like aí. Compartilha o vídeo. Se inscreva no nosso canal aí. Um abração para todo mundo. Fique com Deus aí. E até o próximo vídeo.